Alô, pessoas, tudo bem com vocês, gente? Voltei pro YouTube depois de alguns dias aí sem gravar, sem publicar nada. Vocês sentiram minha falta? Eu espero que sim. Eu passei aí alguns dias, uma semana, né? Na verdade, acho que mais de uma semana sem publicar nada. Estou me arrumando para ir pro escritório, gente. E esse vai ser um vlog de 72 horas comigo, que é um vlog assim que vocês me pedem. Ai, Storm tá estragando. Espera aí, gente. O Storm, ele tava estragando a minha cortina. Inclusive, eu tenho várias atualizações pra contar pra vocês. Vamos lá. Começando por que eu sumi, por que eu desapareci, gente. Fiquei tanto tempo sem publicar nada. Eu vou me arrumar aqui, que eu tô um pouco atrasada pra ir pro escritório enquanto eu vou conversando com vocês. Eu tenho exatamente 10 minutos pra me arrumar. Nossa, gente, essa máscara foi ótima. Eu testei uma máscara nova pro cabelo e ficou muito macia. Depois eu mostro pra vocês. E ela é super cheirosa. Super, super, super. Eu acho que essa vai ser a que eu vou começar a comprar, viu? Antes eu comprava uma da Elseve. Nossa, mas esse cheiro é sensacional. Amei. Só que ele é um pouco forte, eu acredito que se usar muito ele deve enjoar. Enfim, gente, esses dias eu fiquei ausente aí porque eu entrei numa crise assim de rotina, de criatividade. Eu tava sem ideia do que gravar pra vocês, eu estava sentindo que os meus vídeos estavam sempre sendo os mesmos. E aí eu já me culpava, culpava a minha vida. Minha vida não, gente. Na verdade, eu ficava tipo, nossa, minha rotina. Não tem conteúdos legais pra mostrar pras meninas. É sempre a mesma coisa. Ai, gente. É sempre a mesma coisa. Não sei se vocês gostam tanto de vídeo assim, rotineiro. E aí eu acabava ficando muito pressionada. E aí eu acabava ficando muito pressionada. Deixa eu pegar o Max aqui, gente. Porque senão os dois vão brigar. Eu sentia que todos os vídeos que eu postava era sempre eu fazendo a mesma coisa, me arrumando, arrumando a cama, indo pro escritório. Mas essa é a minha vida, sabe? Eu parei pra refletir que essa é a minha rotina. Não tenho o que eu fazer pra mudar isso. Eu posso ficar o ano inteiro sem publicar vídeo no canal que não vai mudar nada. Então eu tenho que melhorar isso dentro de mim, sabe? Eu que tenho que regularizar isso. Me organizar melhor com os conteúdos, não deixar faltar, porque eu entrei em um looping que era assim, eu gravava, editava, postava no dia. Aí eu já pensava no outro vídeo. Mal publicava um vídeo, mal tinha lá os comentários de vocês, eu já tava, sabe, pensando no próximo. Aí eu já lembrava, nossa, a próxima semana. E ficava assim, gente, eternamente. E passei algumas semanas nessa confusão e às vezes eu não sabia o que gravava pra vocês, sabe? E por esses dias que eu fiquei ausente, eu cheguei a gravar acho que uns quatro vídeos, quatro, três vídeos. Talvez de todos esses, o que eu vou postar vai ser um, tá? Se eu postar, não vou nem falar aqui, porque às vezes vocês criam expectativa e eu nem posto. E aí vocês brigam comigo. E aí, o que acontece? Aí eu voltei, gente. Falei, não, eu vou precisar voltar. Não adianta, né? O que eu gosto de fazer, o Storm tá passando aí. E é isso, gente. Eu voltei, estou melhor, estou melhorando. Vou me organizar essa semana que eu tô gravando esse vídeo. Eu acho que eu não vou postar. Eu não sei se vou conseguir postar essa semana. Hoje é terça-feira, hoje é dia. Não, amanhã seria dia de vídeo. Mas eu não vou gravar só hoje e publicar. Storm, deixa seu irmão quietinho, meu amor. Então eu não vou consegui publicar pra vocês. Eu quero gravar os vídeos que as meninas lá no Instagram pediu. Eu fiz uma enquete de quais vlogs elas gostam mais de assistir. De 24 horas, 48 e 72 horas. E o que ganhou foi o de 48 e 72. Não, na verdade, sim, o que ganhou mesmo foi de 48 horas. Mas os de 3 dias comigo, eu achei que tipo, vocês nem gostavam tanto de assistir, sabe? E vocês gostam de assistir. Então eu vou gravar pra vocês. Geralmente eu gravo mais vídeos de 24 horas, porque eu acho que são os vídeos que vocês gostam de assistir. Mas percebi que não, vocês gostam de vídeo longo, vocês gostam de mais dias comigo. Então eu vou tentar mostrar mais esses dias pra vocês. Então tá, voltei. Na correria, tô trabalhando, tá tendo embarque. Então eu não sei se eu realmente vou conseguir aparecer muito, porque é que o armazém tá lotado de caminhão, tem muito caminhão aqui. E aí vai ser corrido por esses dias, mas eu vou mostrar pra vocês mesmo assim. Hoje eu não vou fazer maquiagem, porque eu quis parar mesmo pra ter esse tempo com vocês. E agora eu tô cuidando mais da minha pele.
Embora minha pele não tá ajudando, eu tô com várias manchas, várias espinhas. Outra coisa que eu queria falar pra vocês, gente, a Stormy não é mais a Stormy. Descobrimos que é um macho. Ai, deixa eu ver a hora que é, porque senão eu vou chegar atrasada, tá? Tem 7 minutos. Então, assim, gente, descobrimos que era um macho, o Anísio descobriu. E aí, foi assim, uma loucura, né? Porque a gente tinha comprado as coisinhas rosa e etc. E agora a gente descobre que é um macho. E a gente achava, tava até achando que ia entrar no cio e cuidando. E tinha gato dando aqui do lado. Falava, nossa, olha, cuidado, que a Storm vai entrar no cio. Tem um monte de gato aqui do lado. Aí o Anísio foi brincar com ele. E um belo dia viu, né, alguns presentinhos ali embaixo que era macho, gente. E é isso. Eu vou até colocar um take aqui que eu postei lá no Instagram. Que a gente ia mudar o nome dele, né? Ia ser Luke. Que eu gostei e o Anísio gostou desse nome. Só que ela não, ele não gostou, gente. Vocês tinham que ver. Eu vou postar aí pra vocês a reação dele. Gente, ele ainda vai continuar. Oi, peraí. Ô, mamãe. Peraí. Quer morder? Ele vai continuar se chamando Stormy, tá? Porque ele associa esse ao nome dele. Então, a gente pensou em colocar Luke. Que aí. Tá bom, não vai ser, não vai ser. Não vai ser Luke. Você quer Luke? Vocês viram aí, gente? Então, assim, ele não gostou do nome Luke. E aí, então, vai ser Stormy. Vai continuar sendo Stormy. Até porque Stormy é um nome unissex, digamos assim, né? É, meu avô já teve um cachorro que se chamou Chimbica. E era macho. É tipo, ah, cadê a Chimbica? Cadê o Chimbica? Então, é tudo depende do costume, do jeito que você fala, né? Então a gente vai deixar, a gente continuou com o Storm. Em vez de falar a Storm, é o Storm. Ou tempestade, a tempestade. Então deixa eu apresentar você novamente pra titia. Vem cá. Gente, esse aqui, batizado de novo, o Toyminho Mamãe. Vamos lá pro banheiro agora, gente, que eu vou passar um hidratante nesse meu rosto. Gente, que máscara mais cheirosa. Eu vou mostrar para vocês ela depois. Deixa eu levantar meu filho que tá aqui comigo. Olha. Colocar ele ali na cama. Vai, amor. E vocês vão ali no banheiro comigo, né? Gente, tem um monte de caminhão aqui. Não sei se eu vou conseguir falar. Coloquei já meu look e eu vou colocar um negocinho aqui, porque fica muito aberto essa região. Prontinho, gente. Sem nada de decote. Vou lavar meu rosto e passar meus produtinhos aqui. Já volto. Pronto, gente. Voltei. Eu estava aqui refletindo que esses dias que eu fiquei mais off, né? Que eu estava nesse cansaço psicológico. Eu parei pra pensar que eu preciso organizar várias coisas da minha rotina. Não só os conteúdos, sabe? Eu preciso. Deixa eu vir aqui no espelho. Eu tô me arrumando. Então, que eu preciso organizar mais coisas do que apenas os conteúdos aqui do canal. Meu Deus, gente. Eu preciso organizar, assim, a minha rotina mesmo, sabe? A rotina da minha vida, as coisas que eu faço e etc. Então, vou colocar por dentro. Pera aí, gente. Gente, eu vou ali abrir o escritório e já eu volto pra gente conversar, tá? Vou colocar. Nossa, meu óculos tá todo sujo. Eu vou limpar meu óculos, vou colocar e vou ali pro escritório. O óculos é uma das coisas que eu tô tendo que usar todo dia agora. Ele tá um pouco sujo, ó. Consegue ver na lente? Porque eu acho que eu tirei na hora do almoço. O janto de ontem. E aí, porque tava sujo, né? Mas enfim, tô tendo que usar óculos todo dia agora. Porque a dor de cabeça tá batendo forte. Dor de cabeça, dor nos olhos. Estava até conversando com uma seguidora minha, a Isabela. E aí ela falou também que ela tá assim. E, enfim, gente, é isso. Esse vai ser um vlog de 72 horas comigo. Então, daqui a pouco eu apareço aqui, mas. Se eu não aparecer hoje, tem amanhã, o que eu não mostrar hoje, eu mostro nos outros dias. Então é isso, gente. Vamos acompanhar comigo esses 3 dias que
A gente vai viver juntas. Horário de almoço agora, gente. E olha como meu cabelo. Ele tá bem natural. E hoje eu tive um sonho que eu tinha cortado meu cabelo aqui. Gente, eu acordei desesperada. Não dá tempo de eu fazer comida hoje, né? Como almoço. Então eu vou fazer um pão pra mim dormir e comer. Sempre quando é bem movimentado aqui no escritório, né? Quando tem bar, essas coisas. A maioria das vezes eu não consigo fazer comida. Então eu vou fazer um pão. E é isso. Gente, eu postei um Reels hoje. Muito legal. Teve um erro técnico no dia que eu fui fazer minha depilação a laser, que foi o tema, né, do Reels. Eu gravei um pedaço do vídeo. Aí, passou-se alguns dias, aí eu gravei o restante. E apareceu meu celular. Gente, o horário não bateu com o horário que eu li e o horário que eu estava mostrando no celular. Aí, eu, né, fiquei tipo, nossa, não tem tempo de gravar porque a correria aqui no escritório tá um pouco punk. E eu preciso postar assim. E aí, eu usei esse erro técnico como trocadilho. E aí, já estava gravado, editado tudo. Resolvi postar e ainda fiz uma brincadeira com as meninas. Ó, tá ficando roupa. Fiz uma brincadeira com as meninas pra quem encontrar o erro me mandar lá que achou. Gente, assim, uns 10, 15 minutos que eu publiquei o Reels, já tinha gente acertando. E foi muito legal, porque um erro que, eu teria que excluir o vídeo, eu contornei como uma forma de uma brincadeira, achei bem legal isso. Deixa eu ver o que eu vou fazer pra gente tomar agora. Voltei, gente, hoje eu não consegui filmar nada pra vocês. Nossa, a correria no escritório foi assim, a todo vapor. Mas, só trabalhei, gente. E agora eu vou fazer as minhas unhas. Quando minhas unhas quebraram e eu cortei elas, eu passei bastante, gente, a base pro crescimento. Deixa eu caçar a minha base aqui. Aqui, gente, ó, base pro crescimento. Essa daqui é da Colorama Nutri Base. Mas eu também, olha, eu passei muito essa base, olha, tá até acabando. Essa daqui é pro fortalecimento. Então, eu fui intercalando entre elas crescimento e fortalecimento. Foram essas duas bases que eu usei muito, gente, assim, muito mesmo. Passei vitalizante também, não era sempre, mas eu passava. E essa daqui, casco de cavalo. Tinha vez que eu passava duas camadas de base. Uma de fortalecedora, uma endurecedora. Uma pro crescimento e a outra pro fortalecimento. Não sei se faz efeito, o mesmo efeito. Mas, já na minha cabeça, se passar duas, assim, eu acho que faz. Enfim, gente, é coisa minha, tá? Não me julguem. Vou passar o vitalizante e depois eu vou passar pro fortalecimento, essa daqui. E vou passar o esmalte 40 graus cremoso, esse daqui é o da Colorama. Anxiety is showing underneath my eyes. Watching as I let you take up all my time, just to do it over again. Drag me through the dirt, degrade me, mess things up and always blame me. Smile politely while you tear me down. I don't wanna be a yes man, bored of bluffing, wanna chew my heart and sick of saying sorry. Gente, terminei a esmaltação, fiz a limpar a palitagem e tirei também os borrões que eu consegui. E agora eu vou passar o meu top coat da Colorama. Esse daqui, gente, da Risqué, eu ainda não defini ainda um favorito, sabe? Quando eu for gravar um vídeo de favoritos ou de quando acabar, aí eu vou comparar um com o outro, que eu acho que vai ser interessante. So used to getting the things you want.
cozinha. Vou fazer um frango pra eu jantar. A princípio eu não ia fazer nada, sabe? Mas eu fiquei com fome e resolvi fazer. Então eu vou temperar aqui o frango, ele estava congelado. Então eu precisei bem delicadamente ir desfazendo os pedaços. Esse daqui é um frango em tiras, olha. É da marca da Sadia e ele já é pré-cozido. Eu vou fritar ele, vou passar aqui no trigo e fritar ele. Então eu vou mostrar pra vocês o jeito que eu gosto de temperar, tá? Que tem alguns jeitos, tem alguns temperinhos que eu gosto de colocar no frango. Ó, esse daqui, ó, tá grudado. Vou colocar pimenta do reino. Eu gosto muito de pimenta do reino. Eu sei, não faz muito bem, só que... não sei, gente, me lembra assim, comida... me lembra a comida da minha avó, essas coisas. Deixa eu pegar o restante do tempero. Olha, tenho aqui chimichurri, pimenta calabresa e orégano. O Storm e o Max estão doidos aqui querendo ver o que eu tô fazendo. Vou colocar um pouquinho de pimenta calabresa, que eu gosto muito de pimenta, gente. Coloquei um pouquinho. Agora o orégano, vou colocar também. E por fim, agora, gente, vou vir com chimichurri. Vou colocar também, que eu gosto de bem temperado, sabe? E agora eu coloco um pouquinho de sal e vou experimentando. Vou colocar um pouquinho de ajinomoto também, pouca coisa, pra não ficar com um gosto muito forte. E vou colocar mais um pouco de sal, porque eu acho que tá precisando. Pronto, gente, eu acho que tá bom de sal agora. Eu vou pegar um por um dessas tirinhas, vou passar aqui no trigo, vou tirar o excesso e colocar dentro de um outro prato, pra depois eu só fritar. Tá muito bom. Bem sequinho. Olha. E tá bem crocante também. Então, gente, essa vai ser a minha janta de hoje. E uma aguinha também. Yeah. Os produtinhos aqui pra mesa pra me arrumar aqui com vocês. Eu decidi que toda vez que eu estiver em embarque, algo assim que eu não puder falar lá no banheiro, eu vou trazer as coisas aqui pro quarto pra eu gravar aqui pra vocês a parte dos cuidadinhos. Porque como eu moro no escritório, né, gente? Então, ali perto do banheiro... ops, estão baixas. Ali perto do banheiro... tem motorista. Aí eu tô falando alguma coisa e aí eles podem ouvir, né, gravando aqui e tal. Eu não me sinto muito confortável com essa situação. Mas vamos lá, gente. Peguei aqui os produtinhos que eu vou usar. São quatro. Tenho... oi, Storm. Mamãe tá aqui. Vou passar esse hidratante. Ele tem protetor solar, tem vitamina E, reduz os sinais de envelhecimento e tem o efeito mate. Então eu vou passar ele como um hidratante e como uma preparação para base, sabe? Ele tem, deixa eu ver quantos FPS, 30 FPS só. Mas aí eu aproveito e passo meu outro protetor solar que eu tenho aqui também. Pronto, gente, vou passar agora o protetor solar FPS 50. Então, gente, esse aqui tem um FPS 50 e esse já tem 30. No total temos aí 80% de FPS juntando os dois produtos. E eu vou passar só um pouquinho desse leite de limpeza mais tônico. Eu vou passar mais aqui embaixo, gente.
Ele é tipo um hidratante, sabe? Pra mim, ele não é um hidratante, mas pra mim ele funciona como... Porque esse daqui, gente, como ele é um hidratante um pouco mais seco, eu preciso de algo um pouquinho mais potente pra me ajudar aí na hidratação, porque meu rosto, ele é seco. Na verdade, ele não é seco, eu não gosto da sensação dele seco, ele é oleoso, mas tem dias que ele fica com aquele aspecto meio ruim. Inclusive, minha boca tá mais ressecada que tudo. Ah, não vou fazer maquiagem. Eu tinha falado pra mim mesma que eu não ia fazer maquiagem enquanto não lavasse os meus pincéis. E eu ainda não lavei, então não vou fazer maquiagem. Nossa, gente, sério, que cabelo cheiroso. Vocês têm que usar aquele produto. Vou mostrar pra vocês depois. Mas é de uma marca que eu já mostrei aqui, o shampoo e o condicionador. Só não mostrei a máscara que eu mandei pra comprar no mercado. Eu acho que semana passada, final de semana. Eu comprei, gente. Recomendação da minha irmã. Pronto, gente. Cabelinho arrumado. Vou passar só um pouquinho desse óleo. Pouca coisa, porque ontem quando eu fui dormir eu já passei. Mas enfim, gente. Vou trocar de roupa e vou ir trabalhar, tá? Tomar meu café, que eu tô um pouco atrasada. Pronto, gente. Coloquei um look aqui básico. Vou colocar esse anelzinho aqui, gente, que eu ganhei recentemente, olha. Max e Storm. E aí eu vou colocar no mindinho. Vou colocar esse dourado. Vou colocar aqui no indicador. Então vamos lá, gente. Look pra trabalho hoje, uma camisa preta. Aqui tem um tulezinho. Nossa, o Storm tá fazendo bagunça aí, gente do céu. Tô com esse acessório também, além dos anéis. Aqui tem um detalhe, um brilho na manga também, olha. E esse short que eu ganhei da minha avó. Foi em 2020, eu acho, 2021. E aí eu só tirei o cinto. E é isso, gente. Nos pés eu comulho com a rasteira mesmo. E é isto. É, vocês sabem, né, como eu trabalho em casa. Então eu não coloco um sapato de salto nem nada. Porque eu não vejo necessidade. E também eu fico o dia inteiro ali. Eu não iria me sentir muito confortável, sabe? É, gente, o Storm tá fazendo uma bagunça. Eu vou trabalhar e dar comida pra esse gato. Porque senão ele vai destruir o escritório. Beijo. Storm! Gente, fiz uma pausa aqui na cozinha pra tomar meu café com leite. Ó, deixa eu mostrar pra vocês a minha xícara, olha. Cafezinho com leite, essa xícara é linda. Aqui atrás tem o meu logo. Não sei se vocês vão conseguir ver. Mas é isso, vou tomar meu café, já dei ração pro Storm. O Max não gosta muito de comer coisa na parte da manhã. Então é isso, gente. Gente, vou aproveitar que aqui no escritório tá super tranquilo e eu vou limpar esse chão aqui, passar um pano no chão, organizar aqui o quarto, banheiro, cozinha, que tem algumas coisinhas que eu quero organizar aqui nessa parte. Iniciando mais um dia aqui do vlog. Hoje é quinta-feira e eu vou filmar pra vocês, é o meu dia. Estou planejando ir no mercado, fazer umas coisinhas diferentes hoje. Ontem, gente, eu nem falei pra vocês, mas eu ia na academia. Só que teve imprevisto aqui no escritório de um caminhão que demorou um absurdo. Gente, sério, fui tentar ser boazinha com a pessoa pra tentar carregar antes do horário, etc. Ele me atrasou uma hora. Mas enfim, né? Talvez não era o dia pra eu ir mesmo pra cidade. Estou aqui passando café, quase acabando já. Eu já tô trabalhando ali no escritório. Tô fazendo café e aí eu vou voltar lá. Porque tem umas coisinhas pra fazer. Eu só preciso tomar mesmo um café porque... eu sinto fome e eu não consigo comer muita coisa pesada, sabe? Eu gosto de tomar café com leite. A garrafinha de café, aquela que meu pai me deu, quem lembra, acompanhou os vídeos lá do apartamento.
Então é isso, gente. Vou tomar um cafezinho aqui agora. Trabalhar um pouco. Nossa, que delícia, gente. Meu café, ele é doce. Só que isso não fica tão doce, não. E eu gosto de café doce. Pra tomar com... justamente com leite, sabe? Eu gosto. Deixa eu voltar ali. Trouxe café ali na minha mesa. Voltar, apagar a luz. Trabalhar em casa é assim, ó. Ali é a cozinha. Aí eu fiz as coisas. Aí eu não vou lavar a louça agora. Aí eu fecho. Aí agora eu vou vir aqui pra minha mesa. Fazer essa notinha que eu tenho que fazer. E aí guardar os outros caminhões. E aqui, gente, eu fico assim, o resto do meu dia, sabe? Da minha manhã, na verdade. Aí depois o resto do meu dia. Hello, gente. Acabei de sair do escritório. E agora eu vou pegar umas coisinhas aqui, porque eu vou pra cidade. Eu vou colocar vocês aqui. Eu vou precisar ir no mercado. Vou passar um lenço umedecido no meu rosto. Vou usar esse aqui da Rica, olha. Sentei aqui, gente, eu vou começar a limpar aqui o meu rosto. E aí eu vou fazer isso mais pra não ir com uma cara de, né, de coitada lá no mercado. Ai, gente, falei que eu ia lavar os pincéis, né? E eu esqueci, vocês acreditam? Não lembrei de lavar. Hoje foi super corrido, tive que fazer um almoço também. Normalmente eu não faço todo dia almoço, sabe? Mas hoje eu tive que fazer na correria. Consegui sair mais cedo hoje do escritório. Vou pra cidade, vou lá no mercado. Vou levar o Atzen comigo, porque ou eu vou sozinha, né, de carro, ou o Atzen vai comigo. O Atzen nem sabe, mas ele vai comigo. Gente, estamos aqui no mercado. Já fiz algumas compras que estava precisando para semana. O Watson tá comigo, fala mamãe. E eu tô vendo essas coisas aqui, gente. Lá no escritório a gente tá precisando de umas facas. Vou comprar? Não vou. Nossa, olha que bonito. Enfim, gente, o mercado está lotado de gente e aí eu fico vendo assim. Gente, olha essas taças, que linda. Preta, né? Porque Qual que essa aqui. você gostou? Olha aquela. Não, essa aqui, ó. Nossa, essa é bem bonita, viu? Ai, meu Deus, mãe. Essa não. Não Diferente. encosta nisso, não, por favor. Dá um beijo, cara. Olha. Vamos Tenho lá. vergonha só de. Tá aqui. Vamos ver as outras coisas. Saindo do mercado, gente. O carro tá ali. A compra foi essa. Deu bem barato. Deu R$ 150 só. E chuva, gente. Depois de não sei quantos meses. Acho que uns 6, 5 meses sem chuva. Graças a Deus. Chovendo. Ah, é, né? É pedra aqui. Gente, cheguei em casa. Como vocês podem ver, molhada. Tomei um banho de chuva, gente. Olha meu cabelo. Todo molhado. Chuva que não dava nem pra ver a estrada direito. Mas graças a Deus, porque fazia quantos meses, amor, que não chovia? Uns 6 meses que não chovia? Em torno de uns 6 meses que não chovia aqui na nossa região, né? Bom, gente, então é isso. Finalizando esse vídeo aí, zero glamour, todo bagunçado pra vocês. Vou tomar um banho, vou descansar, comer alguma coisa também, porque eu tô com fome. Eu saí do escritório e fui direto lá pra cidade. Hoje não estava na minha programação ir pra academia. Ontem sim, ontem se eu tivesse ido, eu ia pra academia. Sabe quando parece que não é pra você ir? Deu tudo errado, mas enfim. Então, fui hoje, mesmo na chuva, eu tava mais animada do que ontem. Enfim, né? Tudo acontece da maneira que tem acontecido. Mas enfim, gente, não vou enrolar muito porque eu tô bem estranha e eu não quero parecer tão feia. Então é isso. Beijo, fiquem com Deus. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau, tchau!